Olá, caríssimos consultores, aqui é o Charles e resolvi gravar esse vídeo voltando aqui do supermercado. Hoje é sábado. Aconteceu comigo aí uma história, isso já tem 2 dias, mas hoje me deu vontade de compartilhar o aprendizado desse acontecimento, entendeu? É que eu tenho falado muito com os meus alunos lá no treinamento sobre a importância de você conservar as conexões certas, conexões com pessoas que te favorecem, conexões com pessoas que podem favorecer o seu negócio, que podem te ajudar, pessoas com quem você pode trocar experiência e ter ali uma relação de reciprocidade nos negócios, de reciprocidade nas atividades. Então, eu sempre defendo que é importante conservar essas conexões, conservar as amizades, conservar todos os relacionamentos com os quais você pode desenvolver novas habilidades, não só habilidades profissionais, mas habilidades sociais e, enfim, a importância de manter conexões com pessoas que sejam positividade na sua vida, nos negócios e em tudo que você busca. Por que que eu estou contando essa história aqui? Por que que eu estou falando disso? Eu vejo aqui uma diferença muito significativa aqui na Irlanda. Talvez você saiba, não sei se sabe, eu estou temporariamente morando aqui na Europa, especificamente em Cork, na Irlanda. E eu vejo aqui como as pessoas têm uma atenção muito respeitosa com os colegas de trabalho, colegas da sala de aula, colegas... Eu estou fazendo um curso de inglês, né? Então eu falo sala de aula porque eu assisto aula de inglês e eu vejo que as pessoas têm um cuidado muito especial em serem educadas, respeitosas, até nas situações de tensão, até nas situações de conflito ou de debate, onde as pessoas têm pontos de vista diferentes, são sempre muito cordiais e quase nunca levam as coisas para o lado pessoal. Comigo, recentemente aconteceu aí no Brasil, aliás, não no Brasil, eu já estava aqui, né? Mas foi numa conversa por telefone, uma pessoa, um ex-aluno do treinamento, com quem eu quis conversar em razão de acreditar que as atualizações do treinamento poderiam favorecê-lo em algumas coisas. E como ele era um aluno que já tinha feito treinamento há muito tempo, estava muito ausente, eu resolvi chamá-lo no WhatsApp, resolvi conversar com ele para falar de todas as novidades do treinamento, para falar do software, da consultoria híbrida, dos novos conceitos que a gente tem trabalhado para melhorar a abordagem comercial, para melhorar a escala de atendimentos e todas essas novidades que estão agora à disposição dos alunos no treinamento. Olha, para minha surpresa, a pessoa foi extremamente rude comigo, né? E disse que o treinamento não tinha o ajudado em nada, e que ele não tinha conseguido resultados, e que ele não tinha chegado a lugar nenhum. Não era uma novidade qualquer que iria mudar a situação dele, que ele passava ainda por muitas dificuldades e tudo mais. Só que quando eu perguntei a ele sobre as aulas, sobre os conteúdos, sobre o que exatamente ele tinha feito, se ele tinha feito uma proposta de valor do negócio dele, se ele tinha desenhado o processo dele, perguntei se ele pelo menos havia assistido todas as aulas. E aí me veio a segunda surpresa, né? O cara nem assistiu as aulas, ele assistiu pouquíssimas aulas e basicamente as demandas dele era que eu fizesse o trabalho para ele. Difícil até de comentar o que é que ele esperava, o que é que ele tinha de expectativa em relação ao treinamento. Basicamente eu acho que ele queria que eu trabalhasse para ele, era isso que eu penso que ele esperava. Mas o pior não é isso.
O pior é que ele me revelou que está passando por muita dificuldade, que não consegue se posicionar como consultor, não consegue desenvolver na carreira. E talvez a pessoa que nesse momento, não estou querendo dizer que eu sou melhor do que ninguém, não sou, eu sou igual a qualquer pessoa, mas em termos de orientação, talvez eu seja a pessoa mais próxima dele nesse momento, para poder fazer alguma orientação, para dar, para ajudá-lo, para fornecer conteúdo, para dar orientação, enfim, para ser um parceiro. Mas definitivamente, depois da maneira rude como ele me tratou, grosseiro e sabe, eu creio que ele perdeu uma conexão, a meu ver, importante para ele, porque se ele ainda não é consultor, se ele ainda não conseguiu alcançar os resultados dele, eu creio que o caminho mais assertivo seria se manter conectado com consultores que já vivem da consultoria, que já estão vivendo disso. Não estou falando só especificamente de mim, pelo fato de eu ter um treinamento de consultoria, mas eu tenho alunos que são também pessoas bem posicionadas no mercado de consultoria. Gente que está lá no meu grupo privado, no WhatsApp, que sabe que já atua há muito tempo, que tem boas ferramentas. O grupo é de alto nível, muita gente, sabe, chega com novidades que às vezes até eu me surpreendo com tanta novidade, com tanta coisa interessante que é compartilhada ali no grupo. E esse cara perdeu toda essa conexão. Eu creio que para ele isso foi bem negativo. Se ele está passando por dificuldades, eu acho que ele acabou tornando as coisas mais difíceis, eu penso, né? Se é que ele não tornou mais difícil, mas ele perdeu a oportunidade de aproveitar todo o potencial que existe em torno de conexões poderosas como essa, com vários consultores que atuam no mercado, que estão trabalhando, que têm boas ferramentas, que têm experiência para contar, que têm casos concretos sobre os quais podem falar. E esse cara perdeu a conexão com todo mundo. Então, penso eu que não foi vantagem para ele, como não é vantagem para ninguém. Então, conserve as suas conexões, tenha sempre boa postura diante das situações, mantenha-se calmo e não quebre conexões por motivos tolos, por motivos infantis. Pelo contrário, construa conexões. Quanto mais conexões você tiver, quanto mais proximidade você tiver com pessoas que atuam na área que você quer atuar, maiores são as chances de você obter ali grandes insights, grandes ideias e, enfim, um grande aprendizado, ok? Então, por hoje era isso. Um grande abraço, uma satisfação sempre enorme falar com todos vocês e até a próxima.